Educar é transformar, é afetar, é se relacionar, é ser, estar, conviver, é construir e desconstruir. É percorrer caminhos que ainda não foram percorridos, mas é também cruzá-los de uma nova maneira. Quais são os caminhos para uma educação que seja de fato transformadora? Quais conceitos e concepções de ensino temos que revisitar, repensar, para desconstruir e ter resultados que sejam mais adequados para a nossa realidade nos dias de hoje? A Ubilingue apresenta a sua mais nova produção, Desconstruindo a Educação, uma série de 4 episódios que falará sobre educação e alguns dos aspectos que são fundamentais quando falamos em educar neste século que estamos. Uma série feita por educadores para educadores. Vem com a gente! Este é o primeiro episódio da série Desconstruindo a Educação. Nele falaremos como o espaço e ambiente se relacionam com a aprendizagem das crianças e dos adolescentes. Vamos juntos perceber o ambiente como terceiro educador e não só um espaço de decoração, mas um espaço de construção de identidade, vivência, convivência e cultura da comunidade escolar. Você já parou para pensar o que os espaços e ambientes nos dizem? Já se perguntou sobre as relações que estabelecemos com eles? O que de nós neles habita? Ou o que deles habita em nós? Diante de tudo isso que já pensamos até agora, nos cabe continuar com uma pergunta. Mas espaço e ambiente são a mesma coisa? Planejar os espaços da escola é condição quando se entende que ele é um grande aliado no processo educativo. Porém, o primeiro ponto que a gente precisa discutir é a diferença entre esses dois conceitos. Espaço e ambiente não são a mesma coisa. Embora os dois conceitos sejam importantes e precisam ser discutidos, é fundamental que a gente entenda a diferença entre eles. Quando falamos de espaço, estamos falando do aspecto, mais do aspecto físico, da arquitetura, da distribuição espacial, da iluminação artificial ou natural, do mobiliário, das cores que são escolhidas para aquele espaço e que de alguma maneira configuram uma imagem de escola. Já quando falamos de ambiente, estamos falando de outra coisa. É um ambiente de aprendizagem, basicamente é entendido, precisa ser entendido como um espaço promotor de relações, um espaço de identidade, um espaço de pertencimento, um espaço que conta a história daquele grupo e daquele lugar. Os ambientes escolares são marcados por rastros de histórias, emoções e eventos. É um lugar de aprendizagem e sugestivo de ações de mudanças. Ele também é permeado pelos valores e pela filosofia da escola. Não é possível pensar sobre ambiente educador sem pensar no convite ao movimento, às sutilezas e à vida. Porque é desse convite que nascem essas histórias e se constroem as relações e a aprendizagem. Hoje eu estou aqui para falar sobre espaços. Pensar essa ideia do espaço como um educador é ter em mente que ele não pode ser estático. Pelo contrário, ele deve ser dinâmico e ter vida. Sua organização deve levar em conta o desenvolvimento integral da criança, porque esse é o objetivo da educação infantil. E ao fazer uma proposta de atividade, é fundamental pensar na estética para que a criança sinta-se convidada a participar. Os detalhes fazem toda a diferença, e é na sutileza do cuidado com o espaço que se percebe o interesse do trabalho do professor. O papel do professor é fundamental para a construção do ambiente, para que o espaço vá além de uma estrutura física e que os materiais e objetos estejam ali com uma intencionalidade. Quando a gente pensa em ensino-aprendizagem, a gente tem que entender que ele se dá na relação. Vygotsky dizia que toda aprendizagem, todo conhecimento se dá por aproximações.
né, que é o que ele chama de zona proximal. Por essa introdução, a gente já pode entender que tudo, absolutamente tudo que acontece no momento do ensino-aprendizagem tem um peso, tem uma mensagem, tem um valor. Não podia ser diferente com o espaço, porque o espaço, especialmente na educação infantil, tem um papel fundamental, porque é onde a criança se movimenta, né? A criança acontece. E esse espaço, ele tem que ser convidativo, ele tem que estar acessível, ele tem que ser convidativo, né? Por isso que eu troquei a palavra e falei convidativo, porque quando você convida alguém, você torna acessível. Então, você dizer que o espaço é convidativo, porque ele primeiro tem que ter acessibilidade, segundo, traga mensagens para que de fato a criança deseje estar naquele espaço, né? A gente não convida alguém para ir para uma situação que é estéril, né? A pessoa, embora seja convidada, não vai estar. Então tem que ser um lugar que seja atrativo. No caso da educação, ele tem que ser extremamente pensado, né? Que estímulos eu vou oferecer, como eu vou oferecer, por quê, quando. Então, o espaço, ele de fato é um terceiro educador. Mas o que se deve considerar ao pensar sobre os espaços na escola? A qualidade do espaço resulta de alguns fatores como tamanho, formato, organização funcional, cor, luz e materiais. Mas a forma como possibilita experiências sensoriais, as relações e participação dos alunos também garante a qualidade do espaço. Assim, espaço e ambiente se interconectam na medida em que a garantia de uma arquitetura que considere luz, design, odores, transparências, materialidades, diversidades, sons, cores que superem os estereótipos de uma imagem social de infância ou de criança, pressupõe sujeitos que participam, sujeitos que interagem, e considera então esse processo educativo que se estabelece nesse espaço e nesse ambiente. Como dizia o grande pedagogo italiano Loris Malaguzzi, o ambiente é como uma espécie de aquário, na qual a gente consegue ver refletido a cultura da comunidade que ali habita. A identidade da comunidade escolar precisa estar refletida no ambiente. Como agem, como pensam, o que gostam. O percurso educativo que estão adentrando precisa estar refletido no espaço. O ambiente escolar deve ser construído com e para as crianças e adolescentes. Tem um aspecto na questão da constituição do espaço escolar que é ele ser uma grande evidência, ele ser um testemunho tanto dos processos afetivos relacionais quanto da visão de infância que se tem, quanto do conhecimento que acontece ali. Isso é uma coisa que é muito importante a gente entender, que a forma como eu me comunico com as pessoas o meio que eu tenho para dizer para as outras pessoas quem eu sou. Isso do ponto de vista da pessoa, do nosso corpo, da forma que a gente se veste, na forma que a gente se movimenta, na forma que a gente se comunica. Com o espaço físico escolar é igual. Portanto, uma escola na Bahia, que existe uma comunidade, que existe uma questão de manifestações culturais, formas de vida, não pode ser igual a uma escola no Rio Grande do Sul, no Paraná, enfim, que tem outras questões culturais e de costumes e de formas de vida. Portanto, o espaço escolar, ele é um testemunho de uma cultura, de um povo, de uma identidade. Um ambiente de aprendizagem precisa sustentar o encontro e as relações. Nós nos desenvolvemos na relação com o mundo. Nas pedagogias participativas, a aprendizagem não está nem só dentro do sujeito e nem só fora do sujeito, mas ela acontece nessa relação entre esse sujeito que deseja interpelar o mundo e aquilo que ele de fato encontra nesse mundo. Um ambiente que educa é um ambiente promotor de autoatividade.
É um ambiente que circunscreve espaços que são gerenciáveis pelas crianças. É um espaço que convida, que acolhe, que provoca, que instiga e que permite que as crianças vivam e circulem com segurança, com conforto e praticidade, sem que seja necessário uma constante intervenção do adulto naquele ambiente. Um ambiente que educa, mais do que isso, ajuda o sujeito a constituir a noção de lugar em espaços que genuinamente são coletivos. Ele precisa ser polissensorial, estar em conexão com a natureza e com a cultura. Ele precisa, de alguma forma, organizar e comunicar as marcas de quem o habita. Porque existe uma ressonância importante entre quem habita e quem é habitado. E o espaço precisa contar essa história, o ambiente precisa contar essa história. Ele precisa comunicar os processos e as relações que se estabelecem ali naquele ambiente. Não existe uma única solução ideal para os ambientes escolares, porque cada espaço é um território composto por diferentes indivíduos, culturas e histórias. Mas o que não se pode perder de vista é esse convite à experiência, adaptabilidade, flexibilidade e o senso de pertencimento. Nosso próximo episódio falará sobre outro aspecto relevante para pensarmos quando o assunto é educação transformadora: as relações no ambiente escolar. Qual é o papel delas? Como influenciam na aprendizagem? De que forma as relações entre alunos e adultos que convivem no espaço escolar contribuem nos processos educativos? Por que é importante falar sobre isso? Fique ligado!